trazer tradições. Aos milhões tens também. Tu és o glorioso, não podes perder, perder pra ninguém. Outros esportes... Jogo difícil, fizemos mais uma vitória. A equipe teve um jogador expulso no final do primeiro tempo, né? E a gente passou o segundo tempo todo jogando com um jogador a menos, mas a equipe se postou bem dentro de campo, cumpriu aquilo que a gente havia conversado ali dentro, teve posse de bola. No momento em que o adversário tentou ganhar o jogo com um a mais, a gente fez um contra-ataque, conseguimos um pênalti bem batido pelo Dedé e fizemos a vitória, que foi o mais importante. A gente dá mais um passo ao nosso objetivo, que é a classificação para a final do turno. Um jogo difícil, a gente já vinha trabalhando em cima disso, já sabendo que seria um jogo difícil. Jogar contra o Madureira sempre foi bastante difícil. Sempre armaram a equipe muito bem qualificada e valia a liderança também. A nossa equipe valia a invencibilidade também, que não adianta de nada. A gente precisava conquistar esses 3 pontos aí. E quanto à nossa atuação, a gente já sabia que seria difícil o jogo, seria um jogo corrido. E graças a Deus deu tudo certo no final. Mesmo a gente com menos um jogador, mas a gente foi até o fim e para consagrar essa vitória aí.